Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal. Se não é inscrito, se inscreve. Se não gostar dos vídeos, depois é só sair, mas não se esqueça de se inscrever. Então pessoal, aqui é o seguinte, ó. Eu fiz um outro vídeo aí de limpeza de codorna, então as codornas estão limpas aqui. E agora eu tenho que comê-las, elas porque é carne, comida, certo? O que eu vou fazer? Eu vou tentar fazer o segundo vídeo de um quadro que chama-se Coma, que é comida, mateira de acampamento. Legal, né? Só que é o seguinte, eu vou fazer em casa. Eu tenho uma fogueira controlada ali, que na verdade tem uma fogueira aqui dentro de uma churrasqueira que eu fiz. Então nós iremos assar lá. A codorninha é pequena, não dá pra rechear ela com muita coisa, mas dá pra colocar algumas coisas. Eu tenho o que aqui, ó? Eu tenho calabresa fininha. Eu posso colocar um pedaço de calabresa fininha, um pedaço de bacon, um pedaço de queijo aqui, ó. Não dá pra colocar muito, mas dá pra colocar alguma coisinha dentro. E é isso, um pedacinho de cenoura, vai. Vou fechar aqui, ó. Vou tentar pelo menos, né? Vamos ver se eu consigo. Aqui eu consigo. Palito de dente, ó. E cruzo os palitos aqui, ó. É, deu certo, ó. Não ficou ruim, não. Olha aqui como ficou. Não ficou ruim, não. Só preciso passar sal por fora agora ou qualquer outro tempero que vocês desejem. E é isso, vai pra churrasqueira ou fogueira. Dá pra amarrar pelos pés, assim, ó. Ou dá pra colocar um espeto dentro, certo? Vamos lá, então. Olha como eu fiz. Na coxa e na asinha. Ficou assim. É só colocar na fogueira agora. Aqui está a nossa fogueira aqui, ó. Dentro do latão. Não deixa de ser uma fogueira. O que vocês precisam tomar cuidado na fogueira é o seguinte. É fogo demais, queima. Aqui tá com fogo, labareda no caso. Tá em torno de 40 centímetros acima da base da fogueira ali, ó. Uns 30 mais ou menos acima das brasas. Com labareda. Isso para o cozimento médio. Se quiser o cozimento mais lento, 40 centímetros, 50 acima do braseiro e da fogueira, porque é uma concentração muito grande de brasa. No caso, quiser assar uma carne muito rapidamente, 10 centímetros, 15, varia da carne também. Frango, ave, você não pode colocar essa distância, porque queima. O frango ele cozinha por fora muito rápido, ele perde muita água, então ele acaba por queimar e ficar cru por dentro. Então precisa tomar muito cuidado. Aqui eu vou deixar esse fogo um pouco afastado aqui, em torno de uns 40 centímetros, que é justamente para o frango poder assar, para a ave poder assar lentamente aí. Vocês precisam tomar cuidado também com o que? Cochilar e deixar o fogo aumentar demais. Aumentou, vai torrar tudo, vai virar carvão, não vai conseguir comer. São detalhes bem cruciais. Uma forma de vocês verificarem a potência do seu fogo é o seguinte, ó. Vocês colocam a mão em cima dele, conta 1, 2, 3, é o limite. Tá segurando 3, beleza, essa é a altura que você pode deixar. Vocês estão vendo essa labareda aí no meio? Que é justamente aqui. Eu não posso deixar a carne aí em cima. Vai queimar, eu tenho que deixar deslocado um pouquinho. Daí o calor vai radiar lá e vai assar essa carne. Se eu fizer a besteira de deixar a carne aqui, ó, vai queimar tudo. Então eu deixo lateralmente, um pouco afastado do centro da fogueira. E vai assando normalmente, ó. Vocês podem ver que tá até um pouquinho douradinho já aqui, tá vendo? Porque tá assando. Então é isso, na hora que estiver pronto eu volto aí. Aham, ó aqui pessoal, tá pronto. Tá bom pra caramba. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, porque eu tô gostando da carne aqui, viu? Ó. Ó como ficou douradinho, bonito, ó. Queijo, depois eu vou abrir e comer aqui dentro. Não se esqueça do joinha, compartilhar, comentar aí, dar sugestões, críticas. Obrigado a todos, se inscreva no canal. Muito obrigado, dê um like e até o próximo vídeo. Até mais!